Salve, salve família do YouTube, beleza? Espero que sim. Bom, para quem não me conhece, eu sou o Marquinhos GT do canal Extreme Clip Remixer e venho nessa tutorial ensinando você a estar instalando a Marvin Blaster. Bom, esse VST aqui ele é levinho e vai estar disponível aí no link aí na descrição aí. Basta estar clicando aí e tá indo no link do site do canal Extreme Clip Remixer e tá acessando um link para estar baixando no Google Drive. Beleza, família? Eu vou estar ensinando você a estar instalando ela e baixando, instalando e adicionando no programa. No meu caso aqui eu vou adicionar no FL Studio. Como vocês podem ver aqui, ó. Eu já até deixei aqui no esquema ela aqui, ó. Daí eu vou estar dando uma amostra para vocês também aqui no FL Studio. Qual que são as funções dela e os efeitos que tem de FX. Tem vários efeitos, vários. Se você precisar, ela vai ter para estar fazendo para você, ó, o efeito. Beleza? Então, para você estar baixando, você primeiro clica aí na descrição aí. Daí vai abrir essa página aqui, ó. É um site que eu criei no Wix para estar facilitando o download e ser direto também, para não ficar muita propaganda e atrapalhando o desempenho seus aí nos estudos. Tá bom? Daí você acessou aqui, vai estar escrito Studio Extreme Clip Remixer, vídeos, downloads e início. Clique em downloads. Clicou em downloads, ele vai estar abrindo a outra página. Abriu aqui vai ter uns packs também que tem no site, no canal. Daí você dá uma olhada no vídeo aí e se inscreve se puder aí, para poder estar ajudando o canal aí, tá crescendo. Daí se inscreve aí, mete o dedo no like e ativa o sininho. Daí aqui tem também uns packs, daí você dá uma olhada aí qual que você precisar aí, ó, já adiantar seu lado aí, você baixa também, ó. Tem Mega Pack Transformers, Pack MotoGP, Fórmula 1, The Django. Daí você dá uma olhada aí. Daí você desce para baixo, clicou em downloads, desceu para baixo, que vai estar aqui, ó. Marvin Blaster Laser. É uma arma laser, né? Como o nome já fala. Daí vai abrir aqui o Google Drive. Abriu o Google Drive? Você espera carregar. Tá meio pesado aqui, que o computador não é muito rápido não. Daí meu Drive VST Arma Espacial. Vai estar escrito aqui, ó. Daí vai vir aqui a capinha e Blaster Zip. Você não clica em nenhum desses dois aqui não. Você clica aqui, ó. VST Arma Espacial. Vai estar descendo aqui. Desceu. Você clica em fazer download. Clicou em fazer download. Ele vai compactar aqui e verificar se o arquivo tem vírus. Daí você pode baixar aí, tá tranquilo o arquivo. É uma DLL também, é levinho. É facinho. Eu vou cancelar aqui que eu já tenho. Daí beleza, você fez isso. Beleza, deixa eu minimizar o navegador. Fez isso. Ele vai estar vindo a pastinha. Ele vai estar vindo essa pastinha aqui, ó. Daí ele vê essa pastinha que você abre ela. Duplo clique. Abriu ela. Vai estar vindo esses dois arquivinhos aqui. A caixinha e o arquivo. Daí você vem no arquivo zip, clica com o direito. Extrair aqui. Ele vai estar extraindo o arquivo DLL. Ponto .dll. Beleza. Extraiu. É esse aqui mesmo. Ó. Só isso aqui, ó. Beleza. Terminou. Vai vir o manual e o arquivo DLL. Você vai fazer o que? Você só pega o arquivo DLL, dá um Ctrl X. Daí você vai aí, você vai instalar na pasta VST da sua DAW, da DAW do programa que você usa para fazer a música. Como todos os VST que você instala. É simples. Aqui no caso ele é levinho, só é DLL só. Não vai nem precisar instalar o setup para instalar o programa. De tão leve que ele é. Daí você entra aqui, ó, disco local C, no caso aqui é o FL. Arquivo de programas, Image Line. FL Studio 12. Daí aqui plugins. Entra em plugins. VST. Daí tá aqui todas as coisas. No caso meu aqui ele já tá instalado ali. Tanto é que eu vou mostrar para vocês agora. Daí já tá aqui, ó. Daí você dá um Ctrl V aqui dentro aqui, ó. Ctrl V. Substituir arquivo no destino. Eu vou fechar que eu não quero, que já tá instalado. Daí vai estar aqui. Daí beleza, feito isso. Você pega e abre seu programa. No caso meu aqui é o FL, eu venho aqui no FL, duplo clique, plá, vai abrir.
Beleza. Abriu? O que eu vou fazer? O que você faz? Você vem aqui em Options. Isso é para instalar o programa para dentro da sua DAW. Daí você vem aqui em Options, Manage Plugins. Daí você vem aqui e dá um Start Scan. Deu um Start Scan, ele vai estar procurando. Daí espera fazer a varredura dos arquivos DLL. Olha lá, ele está procurando. Os que estão sendo compatíveis fica vermelho. Você vem e procura Blaster. Você vem aqui, ó. Procura ela. Hey Blaster, não é? Essa aqui é da Tony Tools. Cadê Blaster? Desce. Vai caçando. Cadê você? Aqui, ó. Daí você pega e seleciona a caixinha. Ela vai estar selecionada. Selecionou. Pá, beleza. Já está no sua DAW. Fecha. Abre aqui o Channel Hack. Abriu o Channel Hack. Daí você clica em mais. Daí ele vai estar aqui. Blaster. Entra aqui More em Plugins. Blaster. Clicou em Blaster. Já está aqui na Channel Hack. Dá um clique. Beleza. Ele vem assim. É a arminha do Marciano. Do Looney Tunes. Daí ele tem uns efeitos da hora e ele é levinho. É muito interessante pra você fazer uns efeitos de transição FX, espacial e pra música eletrônica, pra trap, pra funk. Hoje em dia os caras estão misturando tudo. Daí eu achei interessante. Aí ó, daí aqui ó, ele é aqui ó, tem o volume, tem as presets. Você clica aqui em Default, vai ter Sci-Fi, Alarm, Gun, Another Blaster, B-Move, Basic Square, Classic Ray, Laser Crazer, Death Ray, Deep Space, Off-Cine, Blaster, Space Noise, Nice Laser, Sun Blaster, Space Escape, Tri-Sci Blaster. Então vai ter vários, apesar dele ser leve. Aí, ó, o Default ele faz esse barulho aqui, ó. Deixa eu aumentar aqui. Uma metralhadora. Aí, ó. Daí aqui no Sci-Fi ele já muda. Daí já faz outro barulho já. Aí, ó. Bem interessante. Você vai aumentando. Um faro de navinha mesmo, Marciano. Aí tem um alarmigão. Você faz o alarmigão também. Esse é o alarmigão. Tem o Another Blaster. Deixa eu aumentar aqui também. Bem legal esse aqui. E ele é excelente para você estar fazendo uns FX, transição, qualquer estilo de música. Sendo eletrônica, eu acho que fica bem legal nas eletrônicas, né? Ó, mas ele tem umas coisinhas que dá pra você aproveitar, tá? Fazer atmosférico também com ele, dá pra fazer um barulho atmosférico. Mas daí é que você mexe nos controladores, daí isso aqui não vou ensinar não, senão vai ficar muito grande o vídeo. Daí é que tem oitava, se você quiser, ó, eu coloco mais 5, ó. Ele já muda já os toques, ó. Fica mais centrado. Se você quiser dar rajada FFF, daí já aumenta já os tiros. Quer ver? Um que fica legal aqui é o Default, mas daí vamos para Laser Crazer, faz conta. Eu coloco normal, mais um aqui. Daí vou colocar. Aí, ó. Esse é o Laser Crazer. Aí ó, o Classic Ray Gun, ó, o barulho normal dele. Colocar mais 5. Mais 5, deixa eu aumentar um pouquinho aqui.
Fica parecendo até um passarinho piano. Daí é isso aí, pessoal. Daí vocês pegam e dão uma olhada melhor, explorada melhor no VST. Esse VST aqui é excelente para você estar fazendo os efeitos de transição. Eu acho que vale a pena, e ele é leve. E não vai dar nenhum problema na sua DAW também de latência. Daí que você tá fazendo, tipo, vou fazer, quer ver? Vou abrir o piano roll aqui, eu tô com ele aberto aqui na parte nenhum. Daí tá aberto aqui, né? Na Channel Hack, vou fechar ele aqui, ó. Eu abro o piano roll, venho aqui e procuro qual nota que ele tá dando. No caso aqui, tô clicando no teclado o 8, o W. Aí, ó, D5. Clica aqui. Isso pra quem não sabe mexer mesmo com os programas. E dá o play. Esse aumenta. Aí, tá feito o efeito de transição. Do 1 até o 2. Beleza? Daí se você gostou, deixa um like aí pra estar ajudando o canal aí, pro YouTube entender que você tá gostando dos conteúdos. E compartilha aí também. Daí é isso aí, pessoal. E eu vou estar postando conforme passando os tempos aí no YouTube aí, mais VST interessante aí, que seja free e que ajude você nos seus projetos aí, tá bom? Não mais, fica na paz. Fui!